Espera aí.
10 vezes, né? Pega outro. Solta o bicho. Aí, já foi. Agora vai subir rapidinho. Vai subir rapidinho, ó. Já libera agora. Vai liberando. Bem-vindo. Põe logo aqui. A última tá saindo. Aí, só segura lá. Vai que vai. Balão 15-15, turma Zé Pilim. Bela soltura. Vai arrebentar. Vai, campeta! Carinho, cadê meu esteiro, Carinho? Show, hein?
grande o balão, hein, mano. Olha só, meu. É nota 10, viu? Tá voltando de novo pra cá, já. Balão 15, 15, turma Zé Pelim.